Nesta semana, esta máquina e caminhões chegaram até a Rua da Mata, no bairro Conquista, em Quatro Bocas, realizando a limpeza necessária no local. Nos arquivos do SBT, podemos ver os lixos e entulhos que estavam em via pública. Algumas pessoas acabam jogando lixos por se tratar de uma mata. Mas o prejuízo pode ser grande para os moradores. Uma das maiores satisfações da população de Tomé Açu, claro, é ter as vias limpas com manutenção e revitalização necessária. Que é o caso desta rua que fica aqui no bairro da Conquista, conhecido como a Rua da Matinha. Muitas pessoas pediram a limpeza, a manutenção necessária e hoje chegou. Com a limpeza, podemos ver uma rua ampla e com acesso livre para todas as pessoas. Esse serviço é essencial através da Secretaria de Obras e Departamento de Limpeza Pública. E, claro, a conscientização de algumas pessoas que, infelizmente, volta e meia jogam lixo no meio ambiente. Uma realidade presenciada nesta outra extremidade do bairro Conquista. Objetos velhos, entulhos e muito lixo. São muitos os pedidos para limpeza, coleta e manutenção, mas todos precisam fazer a sua parte para termos uma cidade mais limpa.